Olá, eu sou o Tiffany Lindo, está começando mais um programa Trilha da Fama com muita informação e entretenimento. Neste caso, o programa Trilha da Fama está especialmente com Ângela Maria celebrando seus 60 anos de carreira com seus amigos. E posso ir me ague, eu sei, é só esperar. Venha de onde vier, chegue de onde chegar, encontrará a Cinderela de beijo mais puro, de amor pra lhe dar. Sim. O dia que se comemora o aniversário e o nascimento da maior estrela do Brasil. Como sabiamente já foi dito a essa cantora, ela se compara com o céu. Ou seja, o Brasil se compara com o céu, onde existem várias estrelas. E quando surge o sol, todas timidamente desaparecem. E assim é ela, Ângela Maria, o sol da música popular brasileira. Boa noite, Ângela. Boa noite, que palavras lindas. Oh, meu Deus, eu estou até encabulada. Então, hoje estamos iniciando as homenagens ao aniversário dessa grande estrela. Então, vamos bater um papo rapidinho com ela, que depois nós vamos continuar com isso na linda festa que está sendo organizada para ela aqui em São Paulo, que é a terra que ela adora e ama e adotou. E São Paulo também adotou essa estrela de primeiro quilate para o Brasil. Ângela, em primeiro lugar, parabéns pelo seu aniversário. E diga uma coisa para nós. O que que você deseja como Ângela Maria nessa data? Eu desejo continuar sendo feliz. Eu desejo continuar agradando a todos os meus fãs, a todo o público paulista que tem me dado muito apoio. É isso que eu desejo. Ser feliz ao lado de vocês. Então isso, ela será eternamente feliz. E agora a pergunta, o que que a Abelim Maria deseja? Abelim Maria da Cunha deseja a mesma coisa que a Ângela Maria. Ser feliz na sua vida a dois, muito feliz. Continuar sendo muito feliz na sua vida a dois, ela e a de Daniel D'Angelo. Olha, nós brincamos há pouco com o Daniel, que é o esposo da Ângela, que vocês vão ter a chance de vê-lo na festa. E vamos fazer umas brincadeiras com o Daniel, que já está casado com a Ângela há mais de 30 anos. 34 anos, o senhor D'Angelo. E Ângela, eu posso fazer um último pedido para a Abelim Maria da Cunha? Eu desejo que ela continue fazendo um bolo, gente. Essa mulher faz um bolo que é uma delícia. É o único bolo que eu sei fazer. E é o bolo que todo mundo gosta. É um bolo simples como eu. Mas todo mundo adora esse bolo. Tanto, então, assim, tanto que eu fiz até um para você. Então é um bolo como a voz dela. Simples, mas gostosa e única. Então assim encerramos aqui o bate-papo no hotel com a Ângela. Estamos indo para a festa. Até já. Estamos nos preparativos finais. Logo, logo começará este grande evento em homenagem a Ângela Maria. Menina moça, coração a palpitar. Cinderela, eu sou Cinderela, e o meu príncipe encantado vai chegar. Como é para você estar aqui comemorando uma festa feita só para você? Essa festa me foi oferecida há uns meses atrás
E eu não acreditei muito, pensei que era brincadeira, né? Porque nunca me ofereceram uma festa no meu aniversário. Geralmente eu que dou a festa. Mas dessa vez eu não fiz a festa. Fizeram para mim. Foi o meu amigo, meu grande amigo, Seba. Ele que ofereceu isso tudo para mim. Eu estou muito agradecida a ele, porque ele conseguiu reunir os meus colegas queridos e os meus amigos. Ângela, se você tivesse que escolher um momento da sua carreira, qual seria? O quê? Se você tivesse que escolher um momento da sua carreira, o mais marcante. O momento que eu tivesse que escolher era esse momento, junto com os meus colegas queridos, que eu tanto admiro. Que está faltando mais, que não puderam vir porque é do Rio. Mas é esses que estão aqui. É isso que eu gostaria. Com 84 anos, tem mais alguma coisa que a Ângela ainda gostaria de fazer? Não tem, querida. Não tem. Infelizmente, não tem mais nada que gostar. Já fiz tudo. Com 84 anos de idade, há 60 anos trabalhando, eu já fiz tudo. Você se sente realizada? Já? Estou realizada. Estou realizada, graças a Deus. Ângela, muito obrigada. A gente fica por aqui com mais um Trilha da Fama. Como é para você estarem aqui nessa noite homenageando a grande Ângela Maria? É um motivo de muita alegria, né? A gente recebeu o convite e atendeu prontamente, com muito carinho, porque Ângela é uma pessoa que o Brasil ama e a gente, com certeza, que vive na música há tantos anos, também temos um carinho assim super especial. Nunca cantamos juntos, mas poder estar aqui nessa festa, comemoração aos 60 anos, e cantar, para ela é uma grande alegria, uma grande emoção. Obrigada. Se você tivesse que escolher uma das músicas dela, qual seria? Vida de Bailarina, linda. Se tivesse que descrevê-la como mulher? Eu acho que ela é um exemplo não só na música como artista, mas como pessoa também. Ela é muito querida há muitos anos. Muito obrigada, direto de Trilha da Fama. Boa noite, estamos aqui com Cosette. Cosette, como é para você estar aqui homenageando a grande Ângela Maria? Uma honra, uma grande honra, um privilégio muito grande fazer parte do Hall de Amigos da Ângela Maria. Nessa data tão linda, né? 84 anos, isso na verdade é muito mais do que uma comemoração, né? É uma celebração. Então, realmente, é um prazer muito grande, uma emoção muito grande. Assistir ao show também dela. E ela influenciou alguma coisa na sua vida? Acho que na vida de todos nós, né? Todos os brasileiros. É uma sumidade, é histórico, é um ícone da música brasileira. Não tem como não influenciar na vida de todos os brasileiros. Como é para vocês estarem aqui homenageando a grande Ângela Maria? É maravilhoso, né? Sempre bom homenagear alguém em vida, né? E com o talento que tem, que é verdadeiro, né? Uma essência brasileira, escola para muitos cantores. E que está aí, é um prazer para nós, incomensurável, estarmos aqui para cantar nessa festa tão bonita, elegante, né? De grandes personalidades estão aqui hoje. E homenageando essa diva aí, muito legal. Obrigada. Tem uma música em especial que você gosta? A música que a gente vai cantar pra ela, que é Meu Primeiro Amor, né? Uma das canções das versões que a gente gosta pra caramba, a música na versão dela, da Ângela Maria. E a gente vai estar aqui hoje, lógico, com uma responsabilidade muito grande. Não vamos chegar nem perto, mas vamos fazer com o maior carinho. Lucas Ferreira, Lucas, como é pra você estar homenageando a grande Ângela Maria? Ah, é um prazer imenso, Gabi. Um beijão pra toda a galera da Trilha da Fama. É um prazer imenso, apesar de ser jovem, acho que todo mundo é fã dessa grande mulher. E hoje estar cantando aqui Lábios de Mel pra ela vai ser um grande prazer. Além de Lábios de Mel, tem mais alguma música que você gosta? Opa, a música Babalu dela que fez muito sucesso também. A galera vai ter uma música homenageal, já sei aqui. Então ela tem um repertório maravilhoso. E como é pra você estar aqui homenageando a grande Ângela Maria? Para mim é mais do que uma honra. Eu estou imensamente satisfeito, imensamente feliz de fazer parte desse evento tão maravilhoso, juntamente com as nossas tias baianas, que sem elas eu também não estaria aqui, pois o convite partiu delas. Eu estou muito feliz com o convite e muito feliz de fazer parte desse evento tão grandioso. Né? Muito obrigada e a festa continua. No seu tempo. Chiquita bacana lá da Martinica. Chiquita bacana lá da Martinica, se veste com a casca de banana nanica. Aguinaldo, como é pra você hoje estar aqui homenageando a Ângela Maria, que começou com uma carreira cantando lá atrás, em shows de calouros?
Aí é uma trajetória parecida com a minha, porque eu também comecei em programa de calouro muito pequeno ainda, com 8 anos de idade. Mas a Ângela eu conheço de muitos anos. Eu presenciei o começo da carreira de Ângela Maria nos anos 50, era rapazinho, garoto ainda, e desde então passei a admirar Ângela para sempre, para a vida inteira. Porque Ângela Maria é um orgulho para a música brasileira em todos os tempos, uma das maiores cantoras que esse Brasil já teve e tem, graças a Deus, e que nos dá essa alegria de estar festejando hoje mais um aniversário, uma pessoa maravilhosa, uma mulher de fibra, fantástica, com uma história de vida excepcional. Daria não só um filme, eu já disse isso algumas vezes, mas vários. Então é uma alegria poder parabenizar a Ângela Maria, essa rainha da nossa música popular de todos os tempos. Tem alguma música dela em especial que você gosta? Ah, eu gosto de muitas. Eu gravei com ela um clássico da música popular brasileira, do Erivelto Martins, que é uma das músicas mais gravadas no mundo inteiro, que é Ave Maria no Morro. Nós gravamos juntos. E ela gravou junto comigo também uma outra música num CD meu. E agora, no fim do mês, vai sair um DVD que eu gravei no navio, Cruzeiro, Agnaldo Rayol e Amigos. E a Ângela está junto comigo, nós cantamos juntos também. Legal, muito obrigada, Agnaldo. Obrigado. E a gente fica por aqui na Trilha da Fama. Estamos aqui com Raimundo, boa noite. Raimundo José, boa noite, Gabriele. Tudo bem? Tudo ótimo, tudo obrigada. Ótimo. Raimundo. Boa noite a todos. Raimundo, como é para você estar aqui homenageando a grande Ângela Maria? É enorme, é imensurável Ângela Maria, né? Ângela Maria é parte da minha vida. Hoje mesmo eu postei no Facebook que a trilha sonora da minha vida, a voz feminina é Ângela Maria, a maior voz feminina que eu tomo conhecimento desde que eu era menino. A trilha sonora é Ângela Maria. Minha amiga particular, no meu início de rádio e televisão, entendeu? A Ângela era minha amiga já quando eu comecei em Belo Horizonte, minha terra. Então, por todas essas razões, Ângela Maria é minha grande querida e eu estou aqui emocionado e prazeroso de poder abraçá-la. Se você tivesse que descrevê-la como mulher? Como mulher, um exemplo, porque ela tem os dons, que é uma pessoa encantada, porque os dons que Deus deu, o dom tem que ser exercitado, né? E ela exercitou como ninguém. Ela foi a cantora de milhões, entendeu? Se você tivesse que escolher uma música em especial que você mais gosta, qual da seria? Ângela Maria? Ah, são muitas. Não, são muitas, né, Gabriele? Eu gosto das coisas de mais qualidade, eu gosto de... Tem uma música que chama-se Pretexto, que pouca gente conhece. A gravação original de Babalu é uma das melhores do mundo, porque é uma música gravadíssima. A Nave dos Arrependidos, entendeu? E muitas outras coisas. A melhor gravação para mim de Último Desejo é da Ângela Maria, num disco Ângela de Todos os Temas. E por aí vai, é muita coisa, entendeu? Muito obrigada. Ô, Gabriele, muito obrigado a todos. Estamos aí na internet, tá bom? Um grande abraço. Obrigada. Você é muito bonita. Obrigada. Ficamos por aqui com Trilha na Fama. Depois de grandes entrevistas com astros de ontem e hoje, vamos para um rápido intervalo e já voltamos. O restaurante Delícia das Arábias atende de segunda a sábado, almoço self-service das 11h30 às 15h e jantar à la carte das 18h às 22h30.
Delícias das Arábias, há mais de 5 anos servindo deliciosa comida árabe. Vamos saborear? Com astros de ontem e hoje, vamos para um rápido intervalo e já voltamos. Estamos aqui com o Padre Antônio Maria. Padre, como é para você estar aqui homenageando a grande Ângela Maria? Olha, eu estou sentindo assim uma gratidão muito grande a Deus por tê-la conhecido. Eu ainda menino, com 10 aninhos, foi a primeira vez que eu vi a Ângela na Rádio Nacional, no Rio de Janeiro. E eu sempre admirei muito a Ângela, gosto demais dela, da voz dela. Quer dizer, ela faz parte da minha vida. Então, para mim, estar hoje aqui é realmente dizer obrigado, Senhor, por esta tua filha, por esta minha irmã, pelo dom que o Senhor deu a ela e que ela pôs, nesses anos todos, 60 anos a serviço, alegrando tantos corações como alegra o meu. Então, obrigado, Senhor. É o que eu sinto hoje. E eu estou aqui para realmente prestigiar a Ângela. E há pouco eu falava com o Daniel, o esposo dela, e ele dizia, ai, obrigado por você ter vindo. Senão, quem agradece sou eu é que estou obrigado, não é, a agradecer por estar aqui. Se você tivesse que descrevê-la? Bem, falando da voz da Ângela, eu diria, é uma voz doce e que tem lágrima. Ela canta e às vezes parece que chora cantando, né? E como pessoa, é uma pessoa muito simples e muito amiga, muito amiga. Se você tivesse que escolher alguma música dela? Eu gosto muito. Quem de cerrar a cortina da vida da bailarina? Essa. Muito obrigada e a gente fica aqui com mais um Trilha na Fama. Eduardo, como é para você estar aqui hoje homenageando a grande Ângela Maria? Olha, não tem ninguém aqui dentro, ninguém que tenha relação à Ângela Maria, a mesma história que eu. Eu sou admirador da Ângela desde 1952. Eu fui motorista da Ângela em 1965 e continuo alucinado pelo que ela representa na história musical desse país. Ninguém tem essa história, só Agnaldo Timóteo. E como foi para você trabalhar com ela? Para mim foi uma maravilha, porque eu dirigia, ia buscar a roupa, ia buscar o sapato, ia buscar a comida. Mas na hora do almoço eu estava à mesa, ela me convidava para que nós almoçássemos juntos. Então eu acho que eu só posso agradecer a Deus. Se você tivesse que descrevê-la como mulher? Ângela Maria? Mas eu nunca a vi somente como mulher. Eu sempre a vi como rainha, como uma estrela, como uma voz simplesmente incomparável. Incomparável. Então eu não posso dizer o que eu vi na Ângela como mulher. Eu vi a Ângela por inteiro, como a fantástica estrela que ela foi e é e será ad eterno. De todas as músicas dela, em especial, qual você mais gosta? Ah, são muitas. Você sabe, eu já gravei várias. Eu gravei Lábios de Mel, eu gravei Escuta, mas é claro que eu gosto muito de Vida de Bailarina. Quem descerrar a cortina da vida da bailarina há de ver cheio de horror. Muito obrigada. Um abraço, querido. Mais um abraço. Trilha da Fama por aqui. Estamos aqui com Dona Vá, que vai cantar Barracão de Zinco. Como é para você estar aqui cantando e homenageando a grande Ângela Maria?
Olha, antes de mais nada, agradecer a oportunidade de poder estar falando ao Trilha da Fama, não é isso? E esse, na verdade, é um convite do Seba Vieira, que é o diretor da noite de hoje. E, assim, maravilhoso, né? Poder estar homenageando essa grande diva da música popular brasileira. Eu que sou filho de cantor e compositor, filho do Osmar Navarro, autor de grandes sucessos aí da música. Então, pra gente, assim, motivo de muito orgulho, muita honra, muita satisfação poder estar participando hoje aqui. Seba, o que você pode me contar desse grande evento? Ah, eu estou emocionado porque falar de Ângela Maria é falar de uma história verde e amarela, de uma história bonita, com respeito, com dignidade, uma mulher que venceu todas as barreiras e não podia passar em branco esses 60 anos de carreira. E há um mês atrás, quando conversamos, eu falei assim, Ângela, ela disse, vou completar mais um ano de vida e não vou fazer nada. Eu falei, não pode passar, 60 anos não se passa assim. 84 anos de vida não se passa assim. Eu vou fazer sua festa. Ela não acreditou que ia acontecer isso. E foi muito bonito porque aconteceu de uma forma linda. Tivemos um mês para montar tudo isso. A Ângela ficou emocionada. Só caiu a ficha dela, que realmente ia fazer essa festa, há 2 semanas atrás, quando ela me disse assim, não acredito que os artistas estão confirmando. Eu falei, aconteceu sim, Ângela. É sua festa, é sua história, que vamos relembrar nesses dias maravilhosos. Né? Estou muito feliz por participar. Eu tinha falado com ela lá atrás, ela tinha me contado mesmo que tinha ficado super feliz e hiper surpresa com toda essa festa que você planejou para ela. Se você pudesse descrevê-la como mulher. Ângela, mãe, amiga, sincera, honesta e com caráter invejável. Além de ser uma grande cantora da nossa música popular brasileira, ela representa muitos artistas nesse nosso país, com muita dignidade. Se você tivesse que escolher uma música em especial, qual seria? Babalu. Que é um grande sucesso dela, foi através dessa música que ela ganhou muitos prêmios e que a gente está trazendo todos os grandes sucessos nessa noite. Especial. Olha, muito obrigada, aqui a gente fica com mais um Trilha da Fama. Uma pessoa que eu admiro, é claro que ele é jovem, bastante jovem, mas os pais, os avós dele devem me conhecer. Essa pessoa veio aqui me fazer uma homenagem. Obrigado pelo carinho com a nossa rainha, nossa diva. Parabéns, querido. Boa noite a todos. É uma honra estar ao lado da Ângela aqui. E um dos motivos maiores é que está realizando um sonho que é da minha avó, que está presente, que ela é muito sua fã. E é um dos motivos de estar aqui hoje. Obrigado pelo convite, estar participando desse momento maravilhoso. Boa noite a todos. O Neymar agora vai coroar a rainha Ângela Maria. Ângela, vira pra nós aqui. Neymar, olha pra cá. Olha pra lá. Vem cá. Neymar, a Ângela tem uma música especial que ela canta, Garota Solitária. Só que hoje não vai dar. Faz só uma brincadeira do comecinho com ele. Essa música que é linda. Uma brincadeirinha, eu sou linda. Que a gente fez essa música, ela cantar essa música hoje especial nessa noite, ao teu lado. Vamos lá, Ângela. Vamos lá, músicos. Esta noite eu chorei tanto, sozinha, sem um bem. Por amor, todo mundo chora. Um amor, todo mundo tem. Eu morei, vivo sozinha, muito triste, sem ninguém. Esta noite eu
chorei tanto, sozinha, sem um bem. Por amor, todo mundo chora. Um amor, todo mundo tem. Eu, porém, vivo sozinho, muito triste, sem ninguém. Eu sei. Não, não é não, senhor. Então eu sou linda. Você é o amor. Respondam então, por que razão eu vivo só sem ter um bem? Por quê? A todos encanto e não sou de ninguém. Ah, eu tenho o destino da lua. A todos encanto e não sou de ninguém. Será? Não. Então eu sou linda. Você é o amor. Respondam então, por que razão eu vivo só sem ter um bem? Por quê? A todos encanto e não sou de ninguém. Ah, eu tenho o destino da lua. A todos encanto, mas eu sou. De quem que eu sou? Do Neymar. De quem que eu sou? Eu sou de vocês. De vocês. Este foi mais um Trilha da Fama com grandes entrevistas. Nos acompanhe pelo Facebook Trilha da Fama. Eu sou Tiffany Olindo. Semana que vem tem mais.